soltar os ânimos. E a gente chega aqui com uma missão importantíssima para o torcedor paraibano, que é para anunciar nessa reta final do Povo na TV para o torcedor que na próxima semana tem muito futebol aqui na tela da TV Tambaú, pré-Copa do Nordeste. Você está vendo aí a matéria no portal T5, Botafogo e Atlético de Alagoinhas. Decisão imperdível para você a partir das 9h15 da noite, próxima terça-feira, Estádio Almeidão, vale vaga na fase de grupos da Copa do Nordeste. E é óbvio que a gente vai torcer bastante para o Botafogo, para que a Paraíba entre em campo e o Belo, junto do 13, sejam os nossos representantes na Copa do Nordeste 2021, também com transmissão na tela da TV Tambaú. Ao vivo! Ao vivo, Erli. Próxima semana, terça-feira, 9h15 da noite, Botafogo e Atlético da Bahia. Essas equipes entraram em campo na noite de ontem, no primeiro jogo decisivo aí para essa vaga na Copa do Nordeste 2021. Vamos acompanhar os gols da partida, você tem aí na tela. Primeiro gol do Atlético de Alagoinhas, nesse pênalti aí sofrido pelo Miller, pênalti do lateral Cristiano, o Filipinho cobrou e vai fazer aí, portanto, o gol da equipe do Atlético de Alagoinhas, isso já no segundo tempo de jogo. Depois de 1-0 para o Atlético, muita comemoração, olha o escanteio cobrado pelo Marcos Aurélio na cabeça do Ramon para o empate do Botafogo, 1-1, portanto, jogo de abertura entre essas duas equipes pela pré-Copa do Nordeste. Jogo da volta, torcedor, coloca na agenda, terça-feira, 9h15 da noite, eu e Yuri Queiroga, toda a equipe de esportes da TV Tambaú, vamos estar ligados com você. Vamos falar agora, portanto, da Libertadores da América, porque tem mais um brasileiro classificado às semifinais e o Grêmio perdeu para a equipe do Santos, o Santos de goleada, o resultado de 4-1, é o novo semifinalista da Copa Libertadores da América, junto do Palmeiras, que você acompanhou aqui na tela da TV Tambaú. Estamos vendo aí o primeiro gol do Caio Jorge, 1 minuto de jogo, 1-0 para a equipe do Santos diante do Grêmio. Vamos ao segundo gol também do Caio Jorge, isso aí já no início do segundo tempo, 2-0. Você tá vendo agora também aí o gol do Marinho. Igualzinho. Não fala muito não, Erli. Olha aí, portanto, mais um gol da equipe do Santos. Placar final, 4-1. O Santos está junto do Palmeiras como as equipes brasileiras classificadas às semifinais da Copa Libertadores. A gente lembra que o Palmeiras vai pegar River ou Nacional do Uruguai, que jogam hoje às 9h30 da noite, e também o Santos joga contra a equipe do Racing ou do Boca, 1-0 para o Racing, duelo da Argentina. Vamos acompanhar aqui na tela da TV Tambaú. Saindo aqui do esporte, já com ele aqui do meu lado aqui, eu passo a bola para ela, que aqui é todo mundo na equipe, é o esporte, é as nossas... É o entretenimento, é o com você. E agora, boa, beleza. Boa. A beleza.